bom dia, boa tarde, boa noite. No Café com o Evangelho Mundial, você é conectado com Jesus. Bom dia, boa tarde, boa noite. Bom dia, boa tarde, boa noite. Bom dia, boa tarde, boa noite. Bom dia com alegria! Bom dia, boa tarde, boa noite. Siga o Café com o Evangelho Mundial em todas as nossas redes sociais, no YouTube, no Facebook, no Spotify, Instagram, TikTok. Compartilhe, dê seu like, divulgue esse canal, divulgue nosso Café com o Evangelho Mundial. E muita gratidão por todos que nos assistem. Eu vivo contente, feliz a cantar, em paz e alegria, é o meu caminhar. Não tenho problema, nem tenho aflição, pois tenho Jesus no meu coração. Que amamos é nossa escola. Estudo e trabalho são bênçãos sem fim. Nas horas difíceis, de exames e provas, eu tenho certeza que Jesus é por mim. Sigamos à frente, sem embora os espinhos, ouvimos de perto serena voz. Ninguém retroceda de nossos caminhos, é o Cristo divino chamando por nós. Ouço Deus no murmúrio das águas dos rios. Ouço Deus no furor dos ciclones bravios. Ouço Deus no cantar matinal dos pardais. Ouço Deus no lamento de pobres mortais. Vejo Deus nas estrelas perenes de luz. Vejo Deus no esplendor da alvorada traduz. Vejo Deus no suave perfume da flor. Vejo Deus no adeus companheiro da dor. Do livro Seara dos Médiuns, pelo Espírito Emmanuel, psicografado por Chico Xavier. Mediunidade e dúvida. Reunião pública de 23 de setembro de 1960, questão número 214. Quando a sombra da dúvida se interpõe entre o campo de ação e a sua faculdade medianímica, contempla o necessitado que te espera o serviço. Se fosses o companheiro sob o guante da enfermidade, qual se lâminas de fogo lhe cortassem as vísceras, agradeceria as mãos que se erguessem generosas no passe magnético em teu benefício. Se fosses o irmão que exibe a epiderme em largas feridas, como se envergassem roupa nodoada de chagas, mostrarias imensa gratidão aos dedos que te ofertassem o fluido restaurador. Se fosses o alienado mental de que tanta gente se afasta, tomada de inquietação, de certo acolherias por bênção do alto a exortação que te ajudasse a superar o desequilíbrio. Se fosses a pessoa desesperada nas últimas fronteiras da resistência, à beira do suicídio ou do crime, revelarias reconhecimento profundo a quem te desse a frase de apaziguamento, sustando-te a queda. Se fosses pai ou mãe, esposo ou esposa, filho ou amigo da criatura presa nas malhas da obsessão, agradecerias feliz
a palavra renovadora de quem se expressasse na tarefa do auxílio. Se fosses o doente, na ansiedade comatosa de despedida, abraçarias por recurso divino a prece amiga de quem te doasse serenidade e esperança para a viagem da morte. Se trouxes a dor contigo, não vacilarias em acreditar que o próximo tem a obrigação de estender-te consolo e enfermagem, compreensão e remédio. O crepúsculo é naturalmente compreensível toda vez que o mal nos espreita os movimentos. Contudo, ante o socorro correto, a necessidade dos outros, o crepúsculo quase sempre é válvula à exaltação da preguiça. Quem despende o mais mínimo esforço no bem, recebe todo o apoio do bem eterno. Assim como a tomada humilde e fiel recolhe da usina toda a força que se mostre capaz. Se duvidas do nosso dever de auxiliar aos semelhantes através da mediunidade, observa a obra imensa do Evangelho e pensa no que seria de nós se Jesus houvesse duvidado de Deus. Caramba, que seria de nós se Jesus tivesse duvidado de Deus? Bom dia, boa tarde, boa noite, aqui estamos em mais um Café com o Evangelho Mundial. Hoje, dia 15 de abril de 2024, diretamente de Seropé de Cassini. Era que a mulher sorriso, Silvia Maria Ruela de Freitas. Segundou, com alegria. Com alegria, com o nosso querido Edmundo César, ator, artista e grande trabalhador espírita, diretamente de Portugal, com Charles Kemp, seu vizinho lá na França, e Francisco Mogas, esse trio aí da Europa, também com Albertina Figueiredo, de Juiz de Fora, e Angélica Tiengo, de Niterói, Cidade de Sorriso. Então, estamos... E eu aqui de Guarapari, que também sou filho de Deus. Vamos lá. Querido Edmundo, são 8h07. Você tem até 8h27 ou antes, caso nos convoque. Tá bom, meu amigo? Você está em casa. Que os benfeitores aí, Batuíra e toda a equipe espiritual de Portugal te envolva e te inspire. Eita, que você evoca logo Batuíra. Aí o negócio fica difícil para o meu lado. Bom dia, gente. Boa tarde, boa noite, conforme os horários estiverem assistindo. Que bacana, que prazer estarmos aqui. Vamos à mensagem, que é o que importa, né? E esta mensagem de Emmanuel, ela é de uma simplicidade, de uma objetividade que merece a nossa atenção, porque característico dos espíritos superiores, né, do simples, de pequenas frases, trazem muito, muita reflexão, muita profundidade. E esta primeira, a meu ver, no meu entendimento aqui, ela traz muita coisa de reflexão para nós. Ele começa assim, ó, quando a sombra da dúvida se interponha entre o campo de ação e a tua faculdade medianímica, contempla o necessitado que te espera o serviço. Só isso. A sombra, ela tem vários significados, né? E, bom, em primeira leitura, a sombra é produzida por um objeto quando uma luz bate no objeto, né? Já na acústica, né? A sombra, na área das comunicações, sombra é aquele espaço onde não pega o feixe magnético. Às vezes o radar passa procurando as aeronaves, né, para poder fazer o controle, o distanciamento, e tem um espaço que se torna de sombra, que ele não capta, ou por interferência, por alguma montanha, algum objeto no meio do caminho. Às vezes, embaixo da antena que emite o feixe magnético, né, não pega, porque ela faz uma emissão para frente, né, ou em todas as direções, mas para baixo o feixe magnético ali chega com propriedades diferentes, causa uma sombra, é o termo técnico, né? Mas para a nossa evolução espiritual, a gente sempre que ouvir sombra pode usar uma imagem que é assim: quando olhamos um espírito, vemos a sua luz ou a sua ausência de luz, né? Ou a sua luz tímida, né? E às vezes há no nosso corpo espiritual sombras.
áreas menos iluminadas, que estão ligadas às nossas memórias, as nossas memórias de fracassos, de lamentos, né, de autoculpa, né, memórias de coisas que fizemos e que afastaram-se da lei de amor e ficam ali no nosso corpo espiritual, as sombras. Ou sombra também podemos trazer para o nosso mundo interno, subjetivo, aqueles sentimentos que não iluminam. Então, olha como isso agora enriquece o texto, né, ou a visão de Emmanuel. Ou a visão de Emmanuel nos dá essa possibilidade de ver de forma mais ampla. Quando a sombra da dúvida. A dúvida é a grande questão aqui, né? Mediunidade e dúvida é o título, né? Mas a dúvida é algo ruim? É algo que provoca sombra? É uma sombra? Como assim? A reflexão é algo positivo. Você ter dúvida se faz ou não algo, né? Ponderar e tomar uma decisão é sempre positivo. Ponderar a partir de quê? Qual a referência? Qual a nossa referência? Jesus. Qual é a referência em todas as nossas decisões, ações, atitudes? A lei de amor, que nos aproxima de Deus, que é onde nós devemos chegar. Afastar-se disso não é tão positivo, porque nos faz perder tempo, esse ativo divino, muito importante no nosso investimento espiritual, né? Então, a dúvida pode ser um momento de sombra, quando ela nos traz paralisia, quando a dúvida vem com outros tantos sentimentos que não são assim tão positivos, que ele vai descrever aqui. Então, quando você tiver em dúvida que provoca uma sombra, ou a sombra da dúvida se coloque entre o campo de serviço e a sua mediunidade. Esta dúvida, esta sombra de dúvida, né? O que eu faço? Né? Eu tenho um serviço para fazer, uma tarefa a fazer com a minha mediunidade, e o que eu faço? Mas espera aí, estou aqui ouvindo, participando, mas eu nem sou médium. Ok, você não tem a mediunidade de forma ostensiva, mas a sua relação mediúnica com o espiritual está presente, e pode não ser ostensivo, ou seja, você não faz uma comunicação mediúnica, você não fala o que os espíritos falam, você não vê os espíritos, você não ouve os espíritos de forma tão clara, você não psicografa, ou seja, você não escreve o que um espírito está escrevendo, você não é esse intermediário, mas a intuição, a sua ligação com o espiritual, a sua conexão com o universo espiritual, com os espíritos, com seu anjo protetor, com seu espírito protetor, com Deus, está presente em você. E podemos entender toda esta mensagem por este ângulo também, não só para os médiuns, mas é esse o texto que está colocando e com essa amplidão de observação. Ah, então eu volto, então está falando de mim, está falando para mim, porque eu não sou o médium ostensivo, mas quando a sombra da dúvida se colocar entre a minha faculdade medianímica, que é sinônimo de mediúnico, mas traz um elemento também anímico nosso, né? Quando a sombra da dúvida se colocar entre o fazer e as possibilidades que tenho de fazer, contempla o necessitado que te espera o serviço. Quando esta dúvida, esta reflexão se tornar uma sombra que te impede de fazer, contempla aquele que precisa. Esse é um convite que Emmanuel está fazendo aqui nesta frase. Ele conclui assim: contempla o necessitado que te espera o serviço. Ele está colocando isso aqui. E, a meu ver, esse é o grande convite. Sai do seu umbigo. Sai da sua autosfera. Sai do pensar só sobre si. As minhas faculdades, as minhas possibilidades, né, a minha riqueza, o meu patrimônio, a minha inteligência, a minha, que não é sua, a maioria dessas coisas que disse, né? Porque você só é seu aquilo que você leva para o mundo espiritual, a inteligência, sim, é sua, mas o seu corpo pode estar limitado nesta encarnação, então suas conquistas espirituais são suas. O seu patrimônio, a mediunidade, a sua manifestação mediúnica, ela pode ser interferida, ela pode ser suspensa por mau uso, inclusive. Então, se você, quando a sombra da dúvida te coloca neste momento em que fazer ou não fazer aquilo que tenho possibilidade de fazer,
contempla aquele que precisa da tua ajuda. Sai da tua autoesfera, do seu umbigo, de só faço aquilo que me interessa. Esse é o grande convite que, por sinal, o Evangelho faz de você, que é resultado, né? É a expressão de Jesus, né? Da moral de Jesus. Contempla aquele que precisa. A caridade é sair de si em benefício, em serviço, é a palavra que Emmanuel coloca aqui, né, no final deste parágrafo. Então, a meu ver, ele está falando da nossa vida, não só da mediunidade, mas de todas as possibilidades de nossa vida. Quando a sombra da dúvida se interpor entre o campo de ação que você tem no seu ambiente de trabalho, na sua vida cotidiana, na casa espírita, na sua família, o campo de ação que é a vida, e a tua faculdade medianímica, contempla aquele que te espera e vai trabalhar, vai colocar isso em movimento. E ele vai gastar aqui, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, vai gastar. Vai usar 7 parágrafos da mensagem seguinte, listando estas condições. Né? Se fosses aquele que está enfermo, agradeceria quem te dá um passe. Quem faz uma prece por você no instante da morte, né? Tem aqui um dos parágrafos, que você está ali na ansiedade comatosa da despedida, né? Da despedida dos seus, desse momento tão singular e importante que é a desencarnação, o quanto não seria feliz a palavra renovadora de quem se expressasse na tarefa do auxílio, de quão importante não seria uma oração, a presença de alguém ali, às vezes um momento que você está ansioso, você está movimentado de muitas emoções, talvez não te falte a possibilidade de fazer um momento de oração, o quão importante, né, e útil e agradável seria receber essa oração de alguém. Então, esta posição pode ser sua na sua faculdade medianímica, nas suas possibilidades de vida. Ele usa vários parágrafos listando e exemplificando, né, situações onde o médium, e aí você já ouve, você que não é médium, você, com todas as suas possibilidades, mas situações onde um médium pode ser útil em benefício do próximo. Mas olha que curioso, né? Ele fala do guante da enfermidade, ou seja, da doença, a pele com feridas, o alienado mental, a pessoa desesperada, né? O pai, a mãe, o esposo, o filho ou amigo da criatura que está em obsessão, ou seja, um familiar, se fosse a pessoa doente na despedida da morte, se trouxesses a dor contigo, agora quem de nós não está nestas condições, ou pode vir a estar, ou passa por algumas delas? Então a mensagem também tem esta reflexão de que hoje você é um médium em serviço, ali amanhã ou ontem já foi, é alguém que precisa desse serviço, né? É alguém que vai passar por essa dificuldade. Isso não é praga do Edmundo, é a necessidade da vida, é um planeta de provas e expiações. Nós passaremos por essas dificuldades, e essas dificuldades são os instantes que nos fazem crescer. Quando bem vividos, é o que diz o Evangelho, parêntese, uma nota de rodapé, que por sinal hoje é aniversariante, se não me engano, são 160 anos do lançamento do Evangelho segundo o Espiritismo, né? Da primeira edição. Então, voltando aqui a Emmanuel nessa mensagem tão simples, olha, parte para o serviço, não fique na sombra, não deixe ela na dúvida, não deixe ela sombrear o seu coração. Está com medo? Tem receio? Finge que não tem medo e vai. Eu digo isso aos meus alunos de teatro. Porque é a única forma de você não ter medo, de você vencê-lo, né? É você investir iluminando a sombra do medo. Então, quando a sombra da dúvida estiver contigo, será que devo ou não devo? Ilumina com a coragem da fé. Que para o médium é fundamental esta reflexão. Eu não estou sozinho porque o trabalho não é meu. Aí tem um parágrafo lá no final, o antepenúltimo, que eu tive alguma dificuldade de compreender, por causa da palavra escrúpulo, que não me é habitual, apesar da gente já ter ouvido que pessoas sem escrúpulos, mas ele diz assim, olha, o escrúpulo é naturalmente compreensível, mas vamos lá no significado de escrúpulo para a gente já entender a frase, como eu precisei me orientar. Porque o escrúpulo, a definição, é de uma inquietação do espírito, daquele espírito que hesita em obrar, ou seja, em se colocar em ação,
receando que esse ato não seja lícito. Né? Será que isso é correto? Será que não é correto? Então, o escrúpulo é isso, hesitar diante disso. Né? Que é também é sinônimo de cuidado, de atenção, né? De você, o cuidado de será que devo? Né? Será que posso? Será que é lícito? Será que é legal? Será que convém? Né? Tudo, afinal, tudo me é lícito, mas será que me convém? Mas olha como Emmanuel coloca. O escrúpulo é naturalmente compreensível toda vez que o mal nos espreita os movimentos. Contudo, ante o socorro correto à necessidade dos outros, o escrúpulo quase sempre é o quê? É válvula à exaltação da preguiça. Toma cuidado para essa reflexão, para esse cuidado que aparentemente você tem, não ser válvula de expressão da sua preguiça, da sua falta de vontade de fazer. Será que eu devo fazer? A pessoa me pediu ajuda, mas eu não sei, e depois eu vou ajudar, ela vai vir de novo depois aqui, bater na minha porta, e vai ficar me incomodando. Eu nem tenho capacidade para atender essa pessoa. Aí esse cuidado que você está tendo já está entrando na desculpa de não fazer. Por quê? Porque ao invés de se colocar no seu campo de ação diante da necessidade de quem precisa, você está aqui ó, pensando no que você vai perder ou no que você vai ganhar. É muito sutil. Por isso que o Evangelho sempre nos convida a olhar para as nossas emoções, porque é só dentro de nós, nessa reflexão, que a gente vai conseguir perceber o que é mesmo cuidado, o que é mesmo previdência e o que é orgulho, o que é vaidade, né, que está aqui se expressando em você. E aí fica uma dica gratuita para o dia de hoje. Fica uma dica, sempre que você estiver responsabilizando os outros pela dificuldade que você está passando, olha, muito provavelmente você está fugindo de olhar para si mesmo, né? É aquela coisa do argueiro e a trave no olho, de desresponsabilizar-se das suas tomadas de atitude, né? Aí, essa é a dica que é muito válida para a gente perceber essa nuance ou essa sutileza de onde é que o meu cuidado deixa de se preocupar com o outro para preocupar-se apenas comigo mesmo ou com os meus. Né? Mas se você se sente fraco diante dessas possibilidades, né, de serviço, quanto médium, estou ainda aprendendo, eu estou ainda começando, eu não tenho ainda essa bagagem toda, eu não me sinto ainda, ok, é válido essa percepção, mas é preciso dar mais um passo. E o penúltimo parágrafo ele coloca assim, ó, olha que valioso isso, e os últimos parágrafos de Emmanuel sempre nos trazem consolação. Quem dispende o mais mínimo esforço no bem recebe todo o apoio do bem eterno. Pronto, o mínimo esforço no bem. Você pode estar confuso, pode não estar tão claro, né? Olha, pode estar as duas coisas misturadas, a vontade de servir e o meu orgulho aqui. Ok, isso está acontecendo sim. Eu vou ajudar, mas eu tenho aqui o meu receio, o meu cuidado. Essa dúvida, ela é cuidado. Esse escrúpulo está sendo atenção, não sombra da dúvida de que não, isso vai me paralisar. Eu não, nem sei se os espíritos existem mesmo. Tudo isso, né? Olha, então Emmanuel continua. Assim como a tomada humilde... Quem dispende o mais mínimo esforço do bem recebe todo o apoio do bem eterno, assim como a tomada humilde e fiel recolhe da usina toda a força de que se mostre capaz. É interessante essa imagem. A tomada que está aqui ligada à iluminação, o computador, recebe toda a energia da usina de força. Né? Deus é essa usina de força. E aqui nós somos apenas essa tomada, mas precisamos ser humildes e fiéis. Humilde e fiel. Humilde. Qual é o trabalho da tomada? Ser tomada. Ela não precisa ser gerador de energia. Ela precisa ser tomada. Qual é o papel, o seu papel na sua atividade medianímica? Ser o médium na sua possibilidade. É a oração diante da atividade, no momento da atividade mediúnica, que seja a pessoa que faz a oração. É o passe
ali para aquela pessoa é o passe, não é escrever livros e publicar livros e psicografar como você gostaria, mas a minha tarefa aqui é aplicar o passe. Aplique o passe, seja fiel e humilde, né? Aplique e dedique-se nessa atividade que você tem. Estou comparando o passe com a psicografia de livros, tentando criar uma hierarquia de coisas grandiosas e simples, mas as coisas são idênticas, porque nesse tamanho, porque para cada um a tarefa é a sua específica, e não há melhor tarefa melhor ou tarefa maior ou tarefa menor, né? Nós recebemos, temos a possibilidade daquilo que temos de fazer, e quando a atividade chega, parafraseando André Luiz, né, que diz que, como é, quando o trabalhador está pronto, o trabalho chega, né? Então, quando o trabalho chega, você está pronto. Você pode não estar acabado, mas está pronto para começar. E, finalizando aqui o nosso tempo e a nossa reflexão, o Emmanuel conclui fazendo a síntese de toda a comunicação no último parágrafo, né? Se duvidas do nosso dever de auxiliar os semelhantes através da mediunidade, auxiliar os semelhantes é um dever. É um dever para você, trabalhador medianímico, e para você que não é médio, está ouvindo com aquelas ponderações do começo, né? O que você tem é um dever perante Deus, você utilizar em benefício aos semelhantes. Se duvidas do nosso dever de auxiliar os semelhantes através da mediunidade, observa a obra imensa do Evangelho e pensa no que seria de nós se Jesus houvesse duvidado de Deus. E, para finalizar, lembrando o Evangelho, né? A atividade medianímica é gratuita, fiel e deve ser praticada com humildade, como o Evangelho nos exemplifica, né? Os apóstolos eram muito pobres, muito simples, e nunca cobraram pelo que faziam, e se dedicavam e entregaram a sua vida para essa atividade. Final de tempo não é o final dos tempos, são tempos de transições, mas é o final do meu tempo de reflexão para ouvir, aí sim, ficar interessante aqui a nossa atividade, os demais companheiros. Mais uma vez, obrigado, é uma pena que vocês só deixam vir aqui para mim. Muito bom, né? Muito bom. E para a gente começar as considerações... Aliás, antes disso, eu quero convidar você que é parceiro aí do café, você que é trabalhador do Café com o Evangelho Mundial, para divulgar o link, a nossa página, para que as pessoas se inscrevam. Se você não se inscreveu ainda... aproveite e se inscreva. Nós estamos com 141 mais 7, 148 pessoas agora. Aproveita e se inscreva no canal. Nós temos dois canais, vou pedir para você priorizar um. O título do canal é Café com Evangelho Internacional. Aí você vai dizer assim, mas Aloísio, eu já sou inscrito no Café com Evangelho Mundial. O YouTube derrubou a nossa página. Então nós precisamos chegar a 1.000 para termos algumas tarefas no YouTube. Então, por favor, se inscreva no Café com Evangelho Internacional. Tá bom? Só você digitar Café com Evangelho Internacional no YouTube, se inscreve e já manda o link para todos os seus amigos. Eu vou ver depois se eu copio. Ó, Angélica, você copia só o link de se inscrever, Angélica, e joga nos nossos grupos. Então, ó, você aí tem o compromisso de compartilhar aí a página Café com Evangelho Internacional. E falando em Café com Evangelho Internacional, vou conversar com ela, que é internacional, Silvia Maria Ruela de Freitas. Suas considerações. Bom dia, boa tarde, boa noite. Que gostoso ouvir o nosso querido César. E a gente estava... Edmundo César, né? E a gente estava com saudade. Acho que você demorou muito a voltar, hein? E eu gosto muito que ele vai batendo um papo e vai trazendo reflexões, né? E vai se aprofundando, assim, fazendo a gente pensar um pouco mais. Então, eu também concordo com você. É uma página de uma simplicidade tremenda e muito direta, que não deixa dúvida, né?
porque às vezes as dúvidas vêm para colocar caraminholas na nossa cabeça e a gente começa a questionar um monte de coisa. E aí Emmanuel dá uma receita muito simples, muito maravilhosa. Se coloca no lugar do outro, né? Então tudo se resolve. Então assim, ah, será que eu devo ajudar? Será que o meu trabalho é útil? Se coloca no lugar. E se você fosse o ajudado, né? E aí o Edmundo fala da questão do medo, né? Que às vezes esse tema, a mediunidade, dá um medo. Ah, não estou preparado. Ah, mas eu não sei se eu tenho bagagem. E ele fala da questão do medo. Aqui eu falo assim, ó, tá com medo? Vai com medo mesmo. Porque o medo, gente, sempre vai permear alguma novidade, né? O novo assusta, mas não pode paralisar. Então essa é a diferença do medo que é útil, que é uma lanterninha que acende, fala, opa, toma cuidado, tá? É só um alerta, né? É igual o farol no trânsito, ó. Só que se ele paralisa, aí eu preciso olhar para isso e me cuidar. Então ele fala do medo, ele fala para seguir corajosamente, né? E a gente enfrenta. E eu achei muito maravilhoso quando você pega a questão da tomada, né? A questão da tomada, gente, ela não é uma usina geradora de força, mas sem ela, a gente não liga nada dentro de casa, né? Sem ela, eu não trago aquela grandiosidade que a usina produz para dentro da minha casa, para as minhas atividades, para servir, né? Então, assim somos nós. E às vezes a gente fala assim, ah, mas uma tomadinha tão pequenina, né? Aqui em casa aconteceu. Eu comprei um determinado eletrodoméstico e a tomada, o adaptador, não era do tamanho específico do parafusinho que encaixa, né? Ou seja, deu problema. Então, assim, olha que bacana a função. Porque, às vezes, por mais que eu pense que eu sou uma peça pequenininha, né? Eu brinco aqui que somos aí um grande quebra-cabeça com 8 bilhões de pecinhas, sem aquela pecinha mínima, vai estar incompleto, né? Então, a gente tem uma parte importante para ser feita. Edmundo, um beijo, querido. Tudo de bom. Fiquei com vontade de fazer uma aula de teatro com você. Um abraço, uma ótima segunda-feira para todos que estão nos ouvindo e que vão nos assistir ainda. E até amanhã, se Deus quiser. Obrigado, Silvia. E agora vamos para a França ouvir o nosso querido Charles Kemp. Suas considerações. Sim, bom dia, boa tarde, boa noite a todos. Realmente muito interessante esse trecho, né? Comentando aquela questão 218 do Livro dos Médiuns, né? Que fala de um dos escolhos, né? Uma das dificuldades maiores dos médiuns, principalmente iniciantes, né? Aqueles que justamente, né, duvidam, né? Estão na dúvida, né? Será que vem de mim? Será que vem do Espírito? Será que o Espírito é bom? Né? E esse medo, essa preocupação realmente inibe muitas mediunidades, né? Muitas missões, né? Justamente para ajudar o próximo, né? Graças à mediunidade, né? Que ficam inibidas por causa, né? Dessas dúvidas naturais, né? Que o médium tem, né? E o Emmanuel, ele coloca isso num terreno assim bem interessante, né? O terreno da caridade, né? Se o medo inibe de fazer caridade, né? E qual é a finalidade da mediunidade? É ter fama, é receber mensagem boa, é escrever mensagem com provas de identidades para pais no luto? Né? Chico fez isso, mas depois de 30 anos só foi que o Emmanuel o autorizou, né? Porque é uma tarefa com muita responsabilidade, né? Agora, assistir a um espírito sofredor, né? Isso, acho que qualquer médium, né? Mesmo iniciante, né? Pode e deve fazer, porque assim mesmo é que a mediunidade, né? Se desenvolve, né? Assim mesmo é que a dúvida desaparece, né? E, Edmundo, você falou, né? Bom, eu queria também falar um dos médiuns conhecidos, né? Até que participou de Kardec desde 1862 na Sociedade Parisiense e que estava com dúvida, é o Camille Flammarion, né? Ele não duvidava de Deus, não duvidava da existência dos espíritos, não duvidava da fenomenologia, né? Que ele desenvolveu ao longo da longa carreira dele, né? Mas ele próprio, como médium, né, duvidava que aquilo que ele escrevia vinha realmente de um outro espírita, né? No caso do espírito de Galileu,
né? E não do espírito dele, né? Tanto é que, bom, ele cumpriu uma missão extremamente importante, né? Extremamente rica ao longo da carreira dele, né? Mas talvez podia ter feito, né? Mais, né? Ele exercendo como médium, né? E quando ele aparece de vez em quando nas reuniões mediúnicas que a gente organiza por aqui, uma das primeiras mensagens que ele dá é não duvide, não façam o mesmo engano, não cometem o mesmo engano que eu cometi, né? Porque, né, com certeza, né, perdeu muitas oportunidades de fazer o bem, né? Nós precisamos realmente, a partir do momento que a gente entende que mediunidade é para fazer caridade, né, é para ajudar, né, nós devemos nos colocar na pele dos necessitados, né, aquele bem que a gente podia ter feito e que a gente não fez, né, aquela, né, que a gente depois fica pesando na consciência, né. E também o medo, né? Silvia também falou muito bem, né? O medo é lei de preservação, né? Um instinto que é saudável muitas vezes, né? Mas que à medida que a gente desenvolve a nossa inteligência, né? A gente precisa refletir sobre esses medos, né? A gente está com medo de fogo, de explosões, mas o bombeiro não tem medo. O bombeiro está lá, né, usando a inteligência para combater o fogo, né, para resolver, para socorrer as vítimas, né? E é isso que a gente tem que, né, com o desenvolvimento da nossa inteligência, né, ver se a gente consegue vencer esse medo, né, e, no caso aí da mediunidade, né, exercer pelo melhor que a gente pode. Então, muito obrigado por essas lições, por essa fala. Muita paz a todos. Obrigado, Charles. E da França, vamos para Juiz de Fora, a capital do mundo. Brincadeira. Juiz de Fora, que fica em Minas Gerais. Albertina Figueiredo, suas considerações. Bom dia, boa tarde, boa noite, Edmundo. Muito bom te ouvir. Você destacou a questão de se colocar no lugar do outro, né? Como que é fácil, às vezes, a gente enfrentar algumas dificuldades do tal medo, quando a gente olha para o outro e fala, e se fosse eu? E se fosse meu filho? Né? Então, a gente fica muito mais tranquilo, a gente consegue ajudar mais. Depois você fala a questão da humildade. E aí, você destacou também, não precisa de você ser um médium de destaque. Olha a questão da oração. Se eu entrar, como se eu estiver, usar a minha humildade, e em um determinado momento, o que, que eu posso fazer? Eu posso fazer uma prece. Não importa eu estar perto, não importa eu estar distante, né? Aquele meu vizinho que está passando por alguma dificuldade, e aí eu coloco ele nas minhas orações todos os dias. Eu estou exercendo a minha mediunidade, por quê? Porque eu vou conseguir ser feliz com o que me é possível fazer. Eu não vou querer ter uma mediunidade de destaque se o que é possível fazer, se que eu tenho para oferecer e ofereço muito bem, é uma oração, né? Então, depois você fala, e eu pensei também na questão que eu acho que nesse capítulo 17 vale a pena, né, a gente estar dando uma olhada, quando ele fala também na perda e na suspensão da mediunidade. Quanto a gente precisa de dar uma lida lá, né, e ver quantas vezes a gente deixa de agir de forma correta e pode correr o risco, então, de perder essa mediunidade. Então, é um capítulo, né? Esse capítulo 17 é um capítulo que vale a pena a gente ir degustando de vez em quando, e olhando, e tudo que você colocou hoje aqui, né? A necessidade do conhecimento, né? Quando eu me coloco na posição do outro, eu estou fazendo bem feito. Então, tudo isso é muito importante para nós que viemos com essa faculdade, né, mediana. Muito bom te ouvir. Obrigado, Albertina. E de Juiz de Fora, vamos lá para o refúgio da de esperança. O Chico Mogas está refugiado. Chico Mogas, diretamente de Santarém, Portugal. Suas considerações. Refugiado, mas cheio de esperança. Graças a Deus.
Bom dia, boa tarde, boa noite, caros irmãos e irmãs. Edmundo César, que em breve estará comigo no Refúgio de Esperança, se Deus quiser, e no dia 22 de maio irá com certeza presentear-nos com uma peça, ou uma ou várias peças, ou monólogos, a nível de teatro, que é uma arte fabulosa, da qual eu o admiro muito. Como vocês dizem, eu sou teu fã. E por falar em mediunidade agora, e o assunto é mediunidade, eu vou dizer aqui uma coisa que não tem nada a ver com mediunidade. Na minha vida, eu estava em Angola e tive uma experiência que me marcou profundamente. Foi um momento em que fui tragado por uma onda, fui puxado por uma onda e disse para mim, ainda me lembro como se fosse hoje, vejam como me marcou, eu vou morrer. Ia morrendo afogado, eu bebi água, eu recordo-me ter tocado numa pessoa, no ombro da pessoa, a pessoa nem deu por nada, o que é certo é que uma onda acabou por me mandar novamente para a beira-mar, para a areia, e eu fui a rastejar até o meu pai. O cansaço foi total. Eu fiquei com um medo terrível de água. Estamos a falar do medo, não é? Como é que eu vou enfrentar esse medo, não é? Como é que eu iria enfrentar esse medo? Era uma criança com 10 anos. O que é certo é que houve uma altura na minha vida que disse, não, eu tenho que vencer este medo. E consegui vencer, tanto que venci que eu adoro água. Eu adoro água. E então vamos aqui pensar um pouco na mediunidade, não é? Quantos médios não têm medo da sua própria mediunidade? Acham que aquilo é uma maldição. Como fazer para tirar isto? Vivem no medo. Vivem na dúvida, vivem no medo, e a doutrina espírita realmente vem mostrar o caminho, e o Charles disse muito bem, ajudar. A mediunidade vem essencialmente e primordialmente para o médio ajudar o próximo. E quando é assim, rapidamente as dúvidas e os medos deixam de ter grande importância porque passam para segundo plano. E nesse segundo plano a importância realmente é ajudar. Eu tenho um poema em que falo de nostalgia, mas quando a pessoa se predispõe a ajudar o próximo, a fazer caridade, não tem lugar para a nostalgia. Nem tem lugar para a nostalgia, assim o Aloísio ficaria sem emprego, passo o termo, nem necessidade de psicanalista, nem nada, porque quando a pessoa trabalha na caridade, realmente, na ajuda ao próximo, todos os outros pensamentos que o prejudicam acabam por se desvanecer. É um bocado isso. E, para terminar, Sílvia Freitas. Sílvia Maria Ruela de Freitas. Vamos às quadrinhas. Ah, hoje não. Está bem. Mediunidade e dúvida não combinam, pois quando surge a oportunidade de ajudar, é amor e caridade que a todos iluminam e que na nossa caminhada não se pode negar. César diz que ter dúvida é positivo, originando conquistas espirituais. Deixar de olhar para o próprio umbigo, o trabalho aparece e nunca será demais. É isso. Deixemos de olhar para o nosso próprio umbigo e o trabalho vai aparecer e nós nunca nos iremos com certeza reclamar. Enquanto olhamos para o umbigo, estamos preocupados se ele é bonito, se é feio, se não vale a pena. Edmundo, se Deus quiser, até dia 18 de abril, ou seja, até a próxima quinta-feira, se Deus quiser. Um abraço, depois marca a tua. Já marquei a tua próxima, depois eu envio pelo WhatsApp a tua próxima participação. Tá bom? Pessoal, vamos lá, campanha, hein? Se inscrever no canal Café com Evangelho Internacional e aperta o sininho para você receber aí as comunicações do YouTube. Então, lá, Café com Evangelho Internacional. Todo mundo, se inscreva e manda para o seu cunhado, para sua sogra, para o seu amigo, para a casa do grupo de WhatsApp da Casa Espírita. E falando em Casa Espírita, diretamente da cidade de Sorriso, Niterói, Rio de Janeiro, Angélica Tiengo. Bom dia, boa tarde, boa noite a todos. Edmundo, é sempre muito bom te ouvir, viu? Gosto muito da sua fala. E, gente, agora eu tenho lugar de fala, tá? Porque a mediunidade de dúvida é comigo mesmo. A Luísa sabe bem disso.
dúvida comigo mesmo. Edmundo, você falou das sombras, né? Você lembrou bem, você falou muito bem das sombras. E junto com as sombras, tem também o nosso controle. A pessoa, quanto mais controladora ela é, quanto mais crítica ela é de si mesma, pior. Porque aqui na questão 214 do Livro dos Médiuns, deixa bem claro isso, que quando o médium é consciente, quando ele tem muita noção do que está acontecendo ali, que ele não fica... Ele não apaga, então é o tempo todo o pensamento confuso, ele nunca sabe se é dele, se é do outro, isso é muito normal acontecer, isso acontece comigo o tempo todo. Só que a gente tem que botar na cabeça uma coisa, eu estou aprendendo assim, se a sua intenção é fazer o bem, se você está ali disposto a ajudar, você sempre vai ter ajuda, você sempre vai ter auxílio. A gente nunca está sozinho. Isso nós espíritas já sabemos, que nós estamos sendo observados, nós somos acompanhados o tempo inteiro. Então, você tem que prestar atenção assim. Bom, eu estou com vontade de passar uma mensagem para alguém, falar alguma coisa para alguém. Você tem que pensar assim, isso que eu vou falar vai ser bom? Isso que eu vou falar vai trazer algum problema emocional para aquela pessoa? Não. Você está com vontade de dar um abraço em alguém? Será que você vai ser mal interpretado? Porque às vezes você tem que ver aonde, em que local você está, se aquilo pode ser feito. Então você faz uma análise rápida disso. Se a resposta for não tem problema, você não vai prejudicar, faça. Na pior das hipóteses, é você mesmo que estará fazendo e vai dar certo do mesmo jeito. O nosso medo de errar é que atrapalha. A nossa autocrítica muito forte, muito severa, é o que atrapalha a vida de um médium. Porque a mediunidade, foi o que o Edmundo bem falou aqui, nem sempre é aquela ostensiva. Mas todos nós somos medianeiros entre o mundo espiritual e o mundo material. Nós estamos encarnados, nós somos parte espírito e parte matéria. Então, nós sempre seremos médiuns, querendo ou não. Então, uma coisa que eu estou aprendendo na prática é pensar antes, o que eu vou fazer vai ser bom? Se for bom, gente, se joga. Não tenha medo, faz. Fala uma coisa boa para alguém. Você dizer para uma pessoa que ela hoje está bonita, que ela está com uma vibração boa, gente, isso nunca vai se fazer mal para ninguém. Então, não se prendam, não tem vontade de fazer alguma coisa boa, faça. E essa mensagem que Jesus deixou para nós, e se colocar sempre no lugar do outro, porque o que você não quer que façam com você, você não faz com o outro. E pronto, gente, não se preocupem com isso. Edmundo, muito obrigada, viu? Volte sempre. Um beijo, gente. É a questão da a reunião mediúnica, ela é uma excelente oficina prática, para treinamento da mediunidade. Mas ela não resume a mediunidade. Não é possível. Primeiro que a mediunidade não é uma exclusividade do Espiritismo, muito menos do Centro Espírita. E depois, venhamos e convenhamos, se os espíritos esperassem o dia da reunião, o horário da reunião, para ajudar, eles trabalhariam muito pouco. E nós também, se formos fazer isso. Então, é um local de treinamento, é uma oficina prática e teórica, porque tem estudo também. Toda boa reunião mediúnica tem consigo estudo. Mas é só um treinamento. Porque a mediunidade ela é exercida 24 horas por dia. Até quando dormimos, temos um sonho, que a gente chama de sonho, mas na verdade às vezes é um desdobramento, em que alguém manda um recado para uma pessoa. E a dúvida... Chico Xavier dizia que o maior inimigo da mediunidade é a dúvida. Não é o obsessor, é a dúvida. Para que serve
Por exemplo, a reunião de desobsessão. É que na reunião de desobsessão, o médium psicofônico, por exemplo, percebendo a presença de um ente, de um espírito desequilibrado, como é uma equipe, ele consegue ser médium daquele espírito, porque a equipe que está ali vai ampará-lo. Ele não pode fazer isso em outro lugar, porque ele corre o risco de cair no ridículo e o espírito não vai receber ajuda. Essa é a função da reunião de desobsessão. Fora isso, as demais mediunidades, e até a psicofonia também, em determinada situação, elas estão conosco 24 horas por dia. Então, quando a gente vê uma pessoa insegura com relação à comunicação mediúnica, a gente associa com humildade. É orgulho. É vaidade. A pessoa não quer errar. Não quer se equivocar. O medo do erro. Como é que eu vou ter medo de errar se a vida é feita de erros e acertos? Qual é o aprendizado que isso não vai acontecer? Então, você tem vontade de falar alguma coisa? Olha, fulano, de repente, se você fizesse assim, seria interessante. Fala. A questão é que eu, médium, falo e quero ser escutado. Não. Seu papel é passar um recado. Ao outro, cabe a ele fazer o que ele quiser. Isso é controle. A gente quer controlar a reação emocional do outro. Não há o que fazer. E o Livro dos Espíritos, da questão 459, 464, nos orienta, influencia os espíritos. Uma outra questão, como saber se uma mensagem é de um bom espírito ou de um espírito em desequilíbrio? E a resposta dos benfeitores, pelo fruto, se conhece a árvore. Fala para a Silvia que ela está precisando tomar um passe. Se um obsessor estiver falando isso, que bom, então esse obsessor foi convertido. Né? Então, é pela mensagem. Fala com Chico Mogas que ele não precisa estar no Café com o Evangelho todo dia. Ele indo uma vez por semana está de bom tamanho, ele está ficando fanático. Eu acho muito difícil o doutor Bezerra falar um negócio desse. Que aí estaria contradizendo ele mesmo. Aí o Chico vai dizer, o Chico Mogas, doutor Bezerra, mas o senhor ia todo dia. Então, percebe a incoerência? Então, a gente tem é avaliar a mensagem e não avaliar a gente na mensagem. O que importa é a mensagem, o que importa é quem vai receber. Lembra do filme Central do Brasil, que foi concorreu ao Oscar com a nossa linda, gigante Fernanda Montenegro, que hoje é uma imortal, literalmente, que está também na Academia Brasileira de Letras? Ela escrevia cartas para o povo que estava, os imigrantes que estavam no Rio de Janeiro, para mandar para o Nordeste, para outras partes do Brasil, porque o Rio de Janeiro é uma grande misturada de pessoas, como Brasília também, né? Do Brasil inteiro. Então, o médium é essa pessoa que escreve a carta, que dá o recado. Vocês imaginem, por exemplo, ontem eu fui aplicar o passe Nada ao Giza, no final do seminário. E aí, quando eu estava aplicando o passe, me aparece aquela mulher com estatura menor, tão bonita, com traços delicados, e disse assim, dá um recado para minha filha, deixa eu falar com ela um pouquinho. A Dalgisa perdeu a mãe com 3 anos de idade, pessoal.
Ela só tem lembrança por causa das fotos. Como é que a gente abre mão do... Será que é a mãe da Dalgisa? E se for um espírito mistificador? Ok, se mistificação for para isso, tudo bem. Aí eu cheguei no pé do ouvido da Dalgisa, que estava todo mundo ali, as pessoas não podiam perceber. Estavam várias pessoas tomando passo. Falei, Dalgisa, olha, sua mãe está dizendo que ela nunca te deixou. Ela nunca deixou você só, porque mãe está sempre presente. Aí, Dalgisa, aí todo mundo, falei baixinho, ninguém, no pé do ouvido. Aí ela começou a chorar. Com a criança, oh, mamãe, eu sinto tanta falta da senhora. Entende? Como é que a gente abre mão de um negócio desse? Imediatividade é simples, é isso mesmo, não precisa estribuchar, fazer assim com o dedo, nada disso, só dar o recado, está tudo bem. Mas eu não tenho mediunidade, Aloysio. Como é que faz? Tem mediunidade, você tem mediunidade, você tem vontade de ajudar o outro, de aplicar passe, de fazer a mediunidade do Renatinho, de fazer quentinho para as pessoas em situação de rua. Mediunidade, gente, é quando você se coloca entre quem quer ajudar e quem precisa de ajuda. Edmundo, numa didática sensacional, ele ali, pausado, educado, né? Né, Silvia? Respeitando o tempo, admirável. Meu amigo, volte sempre. Suas considerações finais. Formidável, Edmundo. Formidável. E ora, povo, se inscreva no canal Café com Evangelho Internacional, tá bom? Aqui é muito bacana que vocês são muito generosos. Só um abraço a todo mundo, em especial, eu vi uma mensagem da Sandra Barbosa, acho que é minha irmã que está lá no Brasil, viu? Um abraço, mano. Tá sem som, Aloysio. Que legal, Sandra. Seja bem-vindo ao Café com o Evangelho Mundial. E se inscreva no canal Café com o Evangelho Internacional. Olha só, pessoal, o Vitor Hugo falou, papai, temos que chegar a 1.000, papai. Faz um esforço lá, então, que a gente chega. Então, prometi a ele. O Café com o Evangelho Mundial vai ficando por aqui. Por que é diferente o nome? Porque se eu colocasse Mundial, o YouTube talvez não aceitaria a nova conta, né? A gente vai ficando por aqui. Daqui a pouquinho teremos uma atividade mediúnica, ó. O passe online, que será com a nossa querida Valéria Pelucci, de Belo Horizonte, às 9 horas, em ponto, pelo canal que você está aí, com exceção da Rai TV e Rai TV Internacional. E vamos almoçar com Sócrates. Sim, ao meio-dia, horário do Brasil, 4 horas da tarde, Portugal, 5 horas, França, está horário errado aí, né? O Sócrates vai almoçar com a gente com o estudo da Revista Espírita, que ele vai falar de conversas familiares e além túmulo, meio-dia. Então, como é que os espíritos conversam, como é que é, que é notícias que eles trazem do mundo espiritual. E nessa mesma vibe, às 19 horas, temos um encontro com a Célia Bandeira de Mello. Ela vai falar sobre dissertações e ensinos espíritas. Vai falar de animais. Os animais são médios? Não sei. Não vou adiantar aqui, não. Vamos lá assistir a Célia para você saber se animal é médio ou não. Tá bom? Então, só que é pela plataforma Zoom. Se você não está em um dos nossos grupos de WhatsApp, manda uma mensagem para a Angélica. É o WhatsApp do Café. Mais 55, que é Brasil, 219-8471-7133. E amanhã, quem estará conosco amanhã, Silvia? Gente, amanhã, imperdível, nosso querido Daniel Falzone. Ele é orador espírita, cantor lírico. Né? É lá nas terras dele que a gente vai fazer o nosso segundo congresso. No Castelo Fontana. Pois é. Ele mora no castelo, gente. Ele vai falar para a gente de inspiração, né? Quem não precisa, então, vem assistir esse café conosco, 8 horas, horário do Brasil. E amanhã, Silvia, tem bastante conversa sobre isso, porque já está agendado para o dia 14 de setembro, não é isso? Então, quem quiser participar da organização do Café com o Evangelho, do Congresso do Café com o Evangelho, que vai ser no Castelo Falzone, em Barbacena,
podemos nos encontrar lá. Temos hotel, pacote de hotel, enfim, né? Para quem quiser participar, já convoquei a Albertina, convoquei a Silvia, a Angélica está sendo convocada agora. Quem quiser participar. Eu acho que eu vou raptar a Angélica, hein? Eu rapto ela lá em Niterói. Boa, Silvia, boa. E olha, os primeiros vão se hospedar no castelo. Só vou dizer isso. A primeira meia dúzia de pessoas. Depois já tem que ir para o hotel, tá bom? Então, bom dia, boa tarde, boa noite com Jesus.